não sei o que hoje. Paulinho, o que tiver na geladeira nós come. Vai lá, O que vai. tiver na geladeira, né? Traga lá que eu como. Tá certo. Vai lá, só porque tá vendo eu com dinheiro, vim perguntar o que quer. Não, o que tiver nós come, olha aqui. Tá vendo? Tanto você arrumou o que trazer pra nós comer. Esse daqui tá saboroso que só. É Peraí que eu sopa? vou pegar o suco. Peraí. É sopa, é? Cadê a verdura, o macarrão? Ó. Suquinho. Esse daqui é especial. Acabei de espremer a fruta, hein? Aqui é água, Paulinha, aqui é água também. Hein? Eu não tô entendendo, aqui é água, não tem nada de sopa, de carne, nada não. Oxe, mas você não mandou fazer o que tinha E na aqui? geladeira?